Tá certo, amigo. Tô ficando de velho, mas é decente. Tô ficando de velho, mas é decente, viu? Não tô falando de decente, não. É muito novo, quer ser bom e não presta, porque não sabe fazer da bondade. Não sabe fazer bondade, viu? Estou recebendo e vem recebendo de outro dia para cá. Então, Robino, o senhor foi descoberto pelos amigos no mundo afora através do canal. O senhor foi descoberto e eles estão vendo o senhor aqui agora. Essa filmagem que eu estou fazendo aqui, eles estão vendo e vão ficar muito satisfeitos ver o senhor almoçando ali com a mesa farta ali. Aqui vai ser o tira-gosto, né, Robina? Depois do almoço aí, o senhor vai comer essas mangas e a melancia. Será que vão comida? Dá para ser comida? Realmente, aqui eu almoço e vou na melancia. Não, compadre, você não sabe quem é eu, não. Você me vê, mas não sabe quem é eu. Ah. Como eu também não sei quem é você. Não, sei não. É, tá Só se certo. conhece. Opina, mas depois do almoço desse, será que aquilo tudo ali vai ser comido mesmo? Vamos comer na mesma hora. Passa a bicha, vamos comer. Deixa eu negociar. De arroz cozinhado. Ô Bino, o que você acha de a gente levar uma banda dessa aqui pra Dona Maria e o seu Antônio Bina, pode ser? Tá. Você disse que agora, uns 3 dias atrás, você ouviu um agradecimento muito importante do Rubina, né? Exatamente, eu vim pra cá pra cortar o cabelo do Rubina, me tirar a barba. E aí eu não tava com o celular ligado, foi aonde o Rubina falou sobre a alegria dele de ter ganhado essa casa. Porque antigamente, eu vivia naquela casa, como vocês sabem, né? A situação precária, né? E o Rubina achava que a vida dele tava acabada. Pelo lugar de ele não ter alimentos, ele não tinha condições também de fazer o próprio alimento dele, né? Então ele estava comendo de alimento que vinha da casa dos outros, que é no caso do irmão dele, dos outros parentes dele que trazia o alimento para ele. Então ele disse para mim que estava muito feliz por ele ter ganhado essa casa. Ele disse que por ele ser uma pessoa decente, ele disse que o mundo inteiro tinha ajudado a construir essa casa para ele. Ele estava muito feliz. Só que quando eu voltei para fazer o vídeo com ele não falou mais, que eu vou bem assim, se deixar passar em branco, ele não repete a história duas vezes. É verdade, deu para perceber. O Robin é um homem muito, muito sabido, apesar de ter passado muitos anos na mata, né, sobrevivendo de tudo, uma vida muito precária. Então eu acho que ele é uma pessoa que Deus ama muito o Robin, porque a família de todo mundo já foi e o Robin ficou. Então Deus sempre também usa uma pessoa também, como Deus usou você, professor, para vir até aqui sobre a história do Robin. E tomou posse de todo o problema, divulgou, contou nessa história, e hoje o Bobina está embaixo dessa linda casa. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus, em segundo lugar, quero agradecer você, né, que Deus lhe abençoe, lhe proteja, lhe dê muitos anos de vida, muita sabedoria, e agradecer os pessoal do canal, os inscritos do canal, que ajudaram a construir a casa do Bobina. E eu estou aqui agradecendo todo mundo, e peço aquelas pessoas que não foram inscritas, se inscrevam no canal, dê seu like, comente, viu? E aquelas pessoas que não ajudaram pessoalmente, mas só em ajudar, em assistir o nosso vídeo, ouvir a nossa história, para mim eu já fico muito feliz por isso. Então, epa, mas eu sozinho já não conseguiria isso. Graças a Deus encontrei você aqui, além de sobrinho, verdadeiro amigo do Robina, e que tem um conhecimento muito grande sobre a vida do Robina. E Exatamente. essas informações que foram repassadas para você foram importantíssimas para que os nossos amigos inscritos do canal conhecessem o Robina através de você. Porque o Robina, por si próprio,
Ele não ia contar sobre o passado dele, o estilo de vida dele, como ele viveu anos e anos no meio da mata. Exatamente. Mas como você, com a convivência com ele, você conhecer toda a trajetória dele, aí você repassou isso, os inscritos também, tenho certeza que ficaram felizes, pô, com as informações que você repassou. E estamos aí, estamos uma parceria. Exatamente. Sou eu, é você, o Robinho, os inscritos, e principalmente a Deus, né? Porque exatamente, se não fosse Deus, não estivesse na frente, não dava exatamente nada certo. É. Eu também tenho muito que agradecer a você por ter sido um parceiro muito importante aqui na transformação da vida do Robina, por ter ajudado a repassar as informações. Tenho que agradecer muito o Robina também, que logo no primeiro dia ele disse que tinha gostado de mim. Exatamente. Graças a Deus, isso aí foi muito importante. Eu acredito que graças à apresentação que você fez para ele também, né, falando a meu respeito. E gostaria de agradecer principalmente os inscritos que mandaram dinheiro para comprar alimento para o Robina, alimento para os cachorros, para comprar roupa, comprar redes, comprar esta mesa, cadeiras. Ou vocês que mandaram dinheiro para construir uma casa. Uma casa que às vezes a pessoa leva a vida inteira trabalhando duro, sonhando em construir uma casa igual a esta e não consegue. Exatamente. E através de vocês, hoje o Robina tem uma casa bonita, uma casa segura, uma casa ventilada. Então, muitíssimo obrigado a cada um de vocês, viu? De coração. Eu, nesse caso, quis servir como ponte. Como intermediando entre você e o Robina, e o Antônio, e aqui essa história de vida muito linda. Aqui nós consideramos o Robina o verdadeiro Tarzan do Maranhão. Exatamente. Que a pessoa viver mais de 70 anos, Antônio, sobrevivendo daquilo que encontrava na mata, sem queimar, sem destruir, sem usar nenhuma arma de fogo, nada, para poder ir em busca do seu alimento, era um verdadeiro Tarzan. Tinha que ter muito conhecimento de mata, tem que ter muito conhecimento de animais também. É verdade. É. Então essa experiência de vida, como o Robinho agora há pouco disse, tá dentro da cabeça dele, ele guarda com ele. Guarda. Guarda. Ele diz que às vezes ele escuta, observa, nem tudo ele diz, ele fica guardando. Então, Robina, dentro da sua cabeça aí tem muito conhecimento, viu? O senhor ter sobrevivido todo esse tempo aí, eu reprecio muita sabedoria. É mesmo? É. Tem que ser uma pessoa com conhecimento, uma pessoa decente, como o senhor disse. Viu? E eu agradeço muito a cada um de vocês que assiste o vídeo, que compartilha, cada um de vocês que faz o comentário. E graças a Deus, graças a vocês, o Robina hoje está sendo conhecido no mundo inteiro e está tendo uma vida transformada. Exatamente. Muitíssimo obrigado, meus amigos. Mas continue com a gente. Então, rapaz, e você? Você poderia falar um pouco mais de você? Vocês são, além de você, você tem quantos irmãos? Nós somos seis. Dois irmãos homens e quatro irmãs mulheres. E seis, todos vivos ainda? Todos vivos, todos vivos. Todos vivos, graças a Deus. E você é uma pessoa que veio mais de casa para o trabalho para casa e tudo mais, e essa correria toda? Essa correria minha é uma correria que eu não sei quando vai ter fim. Sei que quando começou, né, que eu me entendi como ser humano, com idade de 7 anos de idade, eu fui criado com meus avós, né, minha mãe faleceu, eu fiquei muito, muito jovem, muito pequeno, por isso que eu não tive o carinho dela. E aí, é um pouco difícil falar sobre a minha família, certo? Mas apesar de não ter tido muito carinho, hoje eu me sinto um cara assim, que Deus me deu muita sabedoria, e eu tenho um carinho que eu estou transmitindo para o Robina, aquilo que eu nunca tive, né? Apesar de ter sido criado pelos meus avós, uma pessoa que foi muito carinhoso comigo, mas eu não tive carinho de mãe, carinho de pai, que eu acho que todo filho merece, né? Então hoje eu tenho um carinho muito enorme pelo Robina, apesar de ser assim, às vezes assim um pouco ignorante, um pouco grosso, mas eu relevo até porque ele foi criado na natureza, então ele dependeu muito da natureza, né? Então hoje eu tenho que saber me lidar com o Robina nesse momento que ele está passando, um momento muito difícil assim, dele entender a realidade, né? E sobre a minha vida, não tem sido uma vida também muito fácil, né? Você que é criado sem pai, criado sem mãe pela casa dos outros, por mais que os outros façam o papel de pai e de mãe, mas eu acho que o melhor mesmo é a pessoa ser criada pelos pais verdadeiros, né? Então eu não tive essa oportunidade, né, de ter sido criado pela minha mãe,
Mas eu fui criado aqui mesmo, no meio da minha família aqui, perto do Robina, perto do Tio Antônio ali também, que é irmão da minha mãe. Então nós fomos criados aqui, tudo pertinho um do outro. Por isso que eu sei da vida do Robina de muitos anos, né? Hoje eu estou com 44 anos de idade, graças a Deus. Deus tem me dado mais essa oportunidade. E da agora para frente eu peço a Deus que me dê saúde, que me dê muita sabedoria, força, coragem, que eu possa me deslocalizar até lá da minha residência lá e poder vir aqui na casa do Robina todos os dias. Às vezes tem dia que eu não venho, às vezes pô, não tem mesmo, assim, às vezes até combustível para vir, ou às vezes eu tenho um serviço para fazer na cidade, e aí eu já devo de vir na casa do Robina. Mas no outro dia seguinte, eu sempre estou aqui porque o Robina precisa muito de mim. Tá certo, realmente precisa muito mesmo. Eu vejo que você é a pessoa mais próxima dele, é com quem ele conversa. É. Ele sempre conversa comigo, às vezes ele sente falta, ele diz, tu vem que dia, vem amanhã. Às vezes quando eu passo dois dias sem ver, ele diz, falta aparecer, então ele sente minha falta. Eu tiro a barba do Robina, eu corto o cabelo, eu que sempre adulto o Robina pra tomar um banho, lavar a roupa dele, essas coisas. Sempre é eu mesmo. Então eu creio que Deus tem um propósito, tanto na vida do Robina, como na minha vida também. Tá certo, olha. Zé, meus amigos, vamos fortalecer esse canal, quem não for inscrito, se inscreva, dê o like, compartilhe. E continue, terão mais capítulos. Agora vamos chamar de capítulos, né? Porque a história de vida é contada por capítulo. É. E continue com a gente, teremos mais vídeos.